como visualizar um emprego e co-criar esse emprego. Uma resposta de emprego não depende de mim, e sim do responsável pela vaga. Estou certo? Não. Depende de você também. Depende da frequência que você está atraindo, se você vai ser atraído por ele. Se você está na mesma frequência do que a vaga de emprego. Posso apenas meditar para a resposta chegar, né? Pode não só meditar, mas mentalizar. Meditação é uma coisa, mentalização é outra coisa. Quando você mentaliza, você visualiza o que você deseja como se já fosse real. Então, já vamos fazer isso aqui agora na prática. Vou aproveitar aí a sua pergunta e vamos fazer na prática. Como visualizar um emprego e co-criar esse emprego? Vamos lá. Primeira coisa, você tem que estar na mesma frequência do emprego. Ou seja, você tem que ser competente para aquilo, né? Senão não vai ser atraído para aquilo nunca, por mais que você deseje. Vamos supor, você quer ser médico, aí você vai lá e pede uma vaga de emprego, mas você nem é formado em medicina, entendeu? Aí vai ter todo um trabalho do universo, trazer uma faculdade para você fazer a faculdade, o desejo de fazer, olha só, e aí vai dependendo de cada situação. Então, primeira coisa, competência, a gente precisa ser competente, está na mesma frequência daquilo que a gente quer, tá? Primeira coisa, você tem que desejar realmente. E segundo, vá para o emprego, ou deseja o emprego que você realmente queira, aquilo que faz sentido para você, que esteja conectado. Eu sei que nessa situação que a gente está, a tendência é pegar o que dá, né? Porque muitas pessoas estão sem emprego muito tempo, estão sem dinheiro, e eu entendo que isso é ruim, tá? Mas depois que isso acontecer, já visualiza a próxima coisa que você quer. Não entra na zona de conforto e fique satisfeito com aquilo. Eu vou fazer junto com vocês para vocês visualizarem. Quem não quer emprego, quer outra coisa, pode usar a mesma coisa, tá bom? Então é o seguinte, você quer um emprego. Você deseja muito esse emprego, ok? O que você vai fazer? Primeira coisa, você vai para um lugar onde você se sinta bem. Vá tomar um banho e sinta como se a água estivesse caindo na sua cabeça, no seu corpo, e limpando toda a energia negativa. Sai da frequência do seu dia a dia e vai para uma frequência mais baixa, baixa no sentido de velocidade do seu cérebro, tá? Ele está em beta, alfa, teta. Todo mundo que tem meu livro ganhou a mentalização. E a mentalização, eu faço isso. Eu tenho uma mentalização lá de 7 passos, de 7 fases, né? Onde eu ensino você a entrar ali e já desejar o seu dia perfeito no dia seguinte. Então você pode fazer essa mentalização para que você entre nessa vibe e depois tira o fone e faz a sua mentalização do emprego do que você deseja, tá bom? E aí o que acontece? Baixou sua frequência, começou ali a mentalizar, a meditar e abaixar sua frequência, ok? Agora você vai fazer uma mentalização, que é o quê? Visualizar você neste emprego que você quer como se já tivesse acontecido. Como é que faz isso? Já se imagina lá, ou vendendo, ou construindo, ou fazendo, eu não sei qual é o emprego, então, já se imagina lá, dentro desse emprego, conversando com as pessoas, atendendo as pessoas, se você não atende ninguém, mexendo nos produtos, use os seus 5 sentidos físicos para poder sentir como se fosse real. Primeiro segredo, abaixa a sua frequência. Segunda coisa, visualize e use os seus 5 sentidos para que seja real. Converse com as pessoas, ouça as pessoas te falando alguma coisa e crie a emoção de estar ali. Agradeça ao universo, gratidão por esse emprego. Ou seja, já tenho emprego. Eu não estou querendo nada, eu já tenho. Nesse momento, pum, acabou. Já foi feito o que tinha de fazer. Agora você começa a fluir como se já tivesse esse emprego, entendeu? E vai começar a acontecer um monte de coisa louca. Vamos supor que não venha o emprego específico. Quer dizer que você foi tão bom naquilo que fez, que vai vir uma coisa melhor. Mas você precisa estar na frequência do emprego. Na frequência daquilo que você quer. Senão, não vai vir. O seu emprego não vai chegar para você. Vai chegar para outra pessoa que está naquela frequência. E outra pessoa vai garantir o emprego. Entendeu? E isso serve para qualquer coisa. Qual que é o grande segredo? É manter a vibração do que você deseja.
manter uma vibração positiva e não uma vibração negativa, que é o mais difícil das pessoas. Por isso, no livro, eu ensino você a ter inteligência emocional, eu ensino a você comandar sua mente, dominar sua mente, entender a sua mente, para que você não seja dominado por ela. E aí você vai se manter na frequência do que você quiser